Saudações no Senhor Jesus, meu irmão, minha irmã, neste domingo, dia do Senhor. Que seja um dia bonito na sua vida, um dia de louvar a Deus de um modo muito particular, de descanso no corpo, descanso também no espírito e que nós estejamos sempre na presença do Senhor. Não deixe de louvar a Deus de um modo muito particular num dia de domingo como hoje. E é isso que nós estamos aqui fazendo, tá bom? Quero saudar você que está aí na TV, você que está na Rede Brasil. Quero saudar você que está aí no YouTube. Seja bem-vindo, seja muito bem-vinda no Facebook igualmente. E peço a você que prepare a sua água, porque daqui a pouquinho, nessa oração da noite de hoje, nós vamos juntos abençoá-la. E quero também dizer a você que está aí no YouTube, curtir, curta mesmo, viu? Curta o vídeo, compartilhe com outras pessoas, deixe suas intenções. E impressões aí nos comentários. E eu peço a você, meu querido, minha querida, que não deixe, olha, se você, se você não se inscreveu ainda, passa aí a sua inscrição, é só clicar aí, inscrever-se gratuitamente, e você começa a fazer parte oficial dessa corrente de oração. Estaremos juntos rezando uns pelos outros. Nós já somos quase 300 mil pessoas. Unidas pelo YouTube e mais de 3 milhões de pessoas, quase 4 milhões, 3 milhões 884 mil pessoas, se não me engano, é isso mesmo, é no Facebook e mais de 740 mil pessoas no Instagram. Entre lá nas minhas redes sociais que você ainda não conhece, inscreva-se lá. Porque nós oramos uns pelos outros. E quero dizer a você que está na TV: visite lá minhas redes, dá um Google no arroba Padre Robson Oliveira e se inscreva. E olha, quero dizer a você também que está aí me acompanhando do outro lado da tela. Vamos levar sempre mais Cristo aos corações. Me ajude a evangelizar me ajude a fazer concreta a obra de Cristo na vida de tantas pessoas como nós já estamos fazendo. Por isso eu preciso muito de você que ainda não se cadastrou. E para se cadastrar é muito simples. Para ser um evangelizador nesta obra é muito fácil. Entre em nosso site obradecristo.com.br ou ligue para nós em horário comercial. No zero OperadorA11 3509 8500 ou você pode fazer agora o seu cadastro pegando aí um telefone, é abre ali a câmera, aponta para esse QR Code, clica no link, vai abrir ali uma aba chamada Novo Cadastro, e ali você preenche, é uma área de segurança, você preenche todos os seus dados e envia para mim. E você receberá uma carta evangelizadora mensalmente, onde eu vou escrever para você e nós dois estabeleceremos ainda mais uma comunhão de proximidade, de amor, nesta obra de Cristo. Obrigado a você que já se cadastrou, obrigado a você que vai se cadastrar agora, que o Senhor te abençoe e te guarde e que essa obra cresça, fazendo cada vez mais pessoas se voltarem para Deus. Hoje eu quero rezar contigo um salmo chamado Salmo 128. E antes de nós rezarmos esse salmo, eu quero invocar com você a Trindade Santíssima e pedir a luz do Espírito Santo. Vamos lá? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruístes os corações, os vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de Sua consolação por Cristo, Senhor nosso. Amém. Vamos agora ouvir o Salmo 128 que Ele tem a dizer para nós nesse domingo, isso, nesse domingo, dia do Senhor. Feliz é aquele que teme a Deus, o Senhor. E vive de acordo com a sua vontade. Se você for assim, ganhará o suficiente para viver. Será feliz e tudo dará certo para você. Em casa, sua mulher será como uma parreira que dá muita uva, e em volta da mesa, seus filhos serão como oliveiras novas. Quem teme ao Senhor certamente será abençoado assim. Que do monte Sião o Senhor o abençoe, que em todos os dias de sua vida você veja a promessa de Jerusalém e que você viva para ver os seus netos. Que a paz esteja com o povo de Israel. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Feliz aquele que teme a Deus, o Senhor, e vive de acordo com a Sua vontade. Com esse salmo que nos inspira a viver sempre de acordo com a vontade de Deus, olhando os seus ensinamentos e buscando perseverar nos seus ensinamentos de amor, vamos agora ouvir o que a mensagem do Evangelho de hoje tem a nos dizer. O Senhor esteja convosco, ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo narrado por São Mateus. Glória a vós, Senhor. Mateus capítulo 5, versículos de 1 a 12. Quando Jesus viu aquelas multidões, subiu um monte e sentou-se. Os seus discípulos chegaram perto dele e ele começou a ensiná-los. Disse Jesus, felizes as pessoas que sabem que são espiritualmente pobres, pois o reino dos céus é delas. Felizes as pessoas que choram, pois Deus as consolará. Felizes as pessoas humildes, pois receberão o que Deus tem prometido. Felizes as pessoas que têm fome e sede de fazer a vontade de Deus, pois eles, ele, as Deixará completamente satisfeitas. Felizes as pessoas que têm misericórdia dos outros, pois Deus será misericordioso com elas. Felizes as pessoas que têm um coração puro, pois elas verão a Deus. Felizes as pessoas que trabalham pela paz, pois Deus as tratará como seus filhos. Felizes as pessoas que sofrem perseguições. Por fazerem a vontade de Deus, pois o reino dos céus é delas. Felizes são vocês quando os insultam, perseguem e dizem todo tipo de calúnia contra vocês por serem meus seguidores. Fiquem alegres e felizes, pois uma grande recompensa está guardada no céu para vocês, porque foi assim mesmo que perseguiram os profetas que vieram antes de vocês. Palavra. Da salvação, glória a vós, Senhor. Que essas palavras nos santifiquem para a vida eterna. Meu irmão e minha irmã, hoje nós vemos esse belo evangelho das bem-aventuranças e aqui percebemos uma ação e uma recompensa. Aquilo que nós fazemos projetará a nossa vida futura, inclusive a nossa vida presente. Jesus. Ele tinha ciência que o inimigo de Deus havia desviado os homens do objetivo maior para o qual haviam sido criados. Nós fomos criados para o amor, para o bem, para a justiça, para o louvor eternamente de Deus. E por isso mesmo Jesus, diante dessas multidões, se coloca como aquele que ensina o caminho do céu. E ele nos deixa a par das propostas de Deus para a nossa vida. E ele elenca essas propostas nas Bem-Aventuranças que nós acabamos de proclamar juntos. Ele nos apresenta como se fosse uma regra de vida e vida eterna, um plano, uma constituição de vida para todos nós. Veja que o plano original do Pai eterno ele foi usurpado pelo inimigo e por isso Aquilo que Jesus propõe no seu Evangelho e nesse momento do Evangelho que nós estamos refletindo é exatamente o inverso daquilo que foi ensinado a todos nós dentro desse mundo que nós vivemos. É um antagonismo, é uma forma de viver diferente desse mundo e por isso são bem-aventuranças, porque as bem-aventuranças elas são o caminho de santidade hoje jesus olha para a nossa vida ele nos dá consciência da herança do pai hoje ele olha para você e ele sabe que você merece o céu e ele quer dar a você a mim a todos nós o céu como herança nesse mundo nós podemos ser felizes sim mas nós devemos preparar principalmente o mundo que nos espera. E por isso mesmo ele vai dizer: não se preocupem tanto com essa vida, mas com a vida eterna. E aqui vocês devem preparar o caminho de vocês para lá. Por isso, esse ensinamento, essa constituição, essa regra, que nós chamamos de bem-aventuranças na palavra de Deus. É realmente uma constituição para a vida, uma regra de vida que todo bom cristão que realmente quer o caminho do céu deve buscar seguir. Por isso a gente diz que ser bem-aventurado é ser feliz, bem-aventurado, feliz, bendito, santo. Todo bem-aventurado ele é feliz, bendito e santo, nesse mundo e na vida eterna. Se nós seguirmos essa doutrina do Senhor, felizes, buscando sermos diferentes desse mundo, vivenciando aqui na terra no esforço, no esforço constante de nossa vida para que isso seja uma verdade em nós, nós iremos experimentar profundamente o céu com nosso Deus um dia. E não é fácil viver isso aqui, é muito difícil até mas apesar de ser, vivi ser difícil viver essas bem-aventuranças, meu querido, minha querida, nós precisamos sempre ter em mente de que o Pai conhece aquilo que eu preciso, aquilo que você precisa na sua vida, e por isso nós nunca devemos duvidar de que tudo isso é uma verdade para nós. E que Ele nos vai dar toda a capacidade necessária para nós vivermos esses conselhos evangélicos, essas orientações, essas regras de vida, porque sozinhos nada somos, mas com a graça de Deus tudo podemos, tudo alcançamos. É confiar, entregar-se, desejar, se esforçar por viver esse caminho. As três primeiras bem-aventuranças, as pessoas que sabem. É, que são espiritualmente pobres, aquelas pessoas que choram, aquelas que são humildes. Elas falam tanto do pobre de espírito, não do pobre espiritual, aquele que não tem nada para oferecer, mas aquele que é esvaziado de si mesmo e portanto Deus preenche sua vida os mansos, aqueles que sofrem e que choram nesse mundo porque por causa das suas maldades, Aqui descreve Jesus a recompensa da alma que ama corretamente, da alma que se ama e da alma que se converte para Deus, da alma que vence o apego às riquezas e às honras deste mundo, no caso, os pobres de espírito, daquela alma que aprende a se controlar, inclusive, são os mansos. Das pessoas que realmente dominam a ira, a raiva, dominam suas angústias, dominam as impaciências, e hoje nós vivemos num mundo de pessoas muito impacientes, pessoas muito angustiadas e facilmente irascíveis ou seja, ficam com raiva. Nós vencemos aqui a tendência, a tendência humana. A ter uma vida de conforto somente, tendência a sermos preguiçosos. Nós aprendemos a sofrer um pouco no corpo, inclusive por amor a Deus, são os que choram. Meu irmão e minha irmã, o Senhor vem nos ensinar um esvaziamento de nós mesmos, a colocar nossa vida diante da Sua graça e nos esvaziar de nós mesmos, sabendo que. Nossos choros, lamentações e os esforços que nós fizemos nessa vida terão para nós, e aí vem o prêmio: terão para nós uma resposta de santificação, de bem-aventurança, de alegria desde já e no céu também. Em seguida, as próximas duas bem-aventuranças que são descritas aqui mostram a recompensa da alma que ama. Que busca praticar a vontade de Deus, que nós chamamos também praticar a justiça, e praticar a justiça é fazer a vontade de Deus em nossa vida. Aquilo que nós devemos oferecer de nós, portanto, aquelas pessoas que são dadivosas, que não são pessoas é, cheias de si mesmas, são aqueles que realmente querem ajudar os outros. Altruístas, capazes de sair de si mesmos, praticando a bondade, a piedade também, meu irmão e minha irmã, ajudando as pessoas que precisam, acolhendo, acolhendo mesmo por amor a Deus, todas as pessoas, e aqui nós poderíamos até dizer que são aqueles que têm misericórdia dos outros. Felizes as pessoas que têm misericórdia dos outros, pois Deus terá misericórdia delas. Sim, os misericordiosos, os bondosos, aqueles que não ficam somente culpando ou apontando o dedo ou julgando as pessoas. E por fim, nós vemos as outras duas últimas bem-aventuranças que vão descrever para nós daquela alma que ama a Deus acima de tudo, que coloca Deus sempre sobre tudo e que busca encontrá-lo, inclusive numa vida orante. Que busca encontrá-lo numa vida de meditação da sua palavra. E tudo isso, meu irmão e minha irmã, quando acontece na alma de uma pessoa, na vida de uma pessoa, tudo isso é preenchido pelo Espírito Santo, é colaborado pelo Espírito Santo, é suportado ou seja, ele dá suporte a tudo aquilo que nós fazemos em nossas orações, a tudo aquilo que nós dizemos, meditamos, suplicamos. Para que tudo o que somos e temos e necessitamos alcance o coração de Deus. Aqueles que vivem da virtude, aqueles que desejam agir sempre no bem, estes são aqueles que Jesus chama aqui de puros de coração. Aqueles que esperam receber o prêmio porque deram ajuda, porque deram aquilo que podem oferecer porque geraram paz por onde quer que passaram que seriam aqueles que Jesus aqui chama de aqueles que promovem a paz, os pacíficos que trabalham pela paz nessa tradução da Bíblia. Todos estes também terão paz, serão chamados filhos de Deus e viverão segundo, segundo a alegria do céu. E Jesus vai terminar dizendo: Bem-aventurados são vocês que sofrem, que sofrem perseguição de todo tipo, que sofrem calúnias, porque vocês são meus discípulos, são meus seguidores. O reino dos céus é destes, porque estes que querem cumprir a vontade de Deus não são compreendidos no mundo e até perseguidos nesse mundo. Olha, meu irmão e minha irmã, o Espírito Santo, ele vem cuidar da nossa alma. Por isso, nós precisamos sempre mais nos entregar à graça de Deus. É preciso muita entrega da nossa parte em oração para que realmente possamos nos deixar operar pelo Espírito de Deus, para que nós vamos, possamos ir curando nossas ma mazelas, nossas maldades, tudo aquilo que nos atrapalha. E seguimos essa regra de vida, esvaziar-nos de nós mesmos, para que Deus possa nos preencher e possamos assim ser outro Cristo, ou seja, verdadeiramente deixando Cristo tomar conta da nossa vida. É um caminho, é um caminho de luz, é um caminho de discipulado. Por isso, pergunte-se sempre na sua vida, se você tem se deixado operar, deixado que o Espírito Santo opere na sua vida curas, curas das mágoas, das maldades, dos maus desejos, do, do, da ira, da vingança, do desejo de vingança, em que parte dessas bem-aventuranças você se encaixa mais? Pergunte-se. Qual que é a mais difícil de ser vivida na sua vida? Meu irmão e minha irmã. Naquilo que você sentir que você ainda é fraco, fraca, peça que o Espírito Santo te dê forças, peça que o Espírito Santo te oriente, peça que o Espírito Santo te ilumine, te unja, para que você seja forte onde você agora é fraco. Porque ele virá e irá te ajudar de acordo com a grandeza do seu coração, a força da sua fé. Porque todo aquele que pede, recebe. Todo aquele que suplica vai ser atendido. Creia no Senhor, creiamos nele e vamos colocar a nossa vida diante da Sua palavra, pedindo que ele tenha misericórdia de todos nós, tenha misericórdia do mundo inteiro e faça-nos viver conforme a Sua santa vontade, merecendo o céu que nos espera. Amém. E vamos com muita fé rezar juntos a oração que o próprio Cristo nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis a que a serva do Senhor faça-se em mim, segundo a vossa palavra, e o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores agora e na hora de nossa morte, amém. Vamos pedir com muita fé a bênção para nossa água, a água que agora apresentamos com muita fé, amor, devoção diante do Senhor. Faça comigo essa prece, apresente a sua água. Se você por acaso não a tem, faça a sua oração reforçando a nossa. Vamos juntos. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez os céus e a terra. Senhor, Pai eterno, Deus de misericórdia, vós que sois o Deus Todo-Poderoso, vos entregamos esta água, Senhor, que agora é apresentada por este meu irmão, por esta minha irmã, pedindo a bênção sobre ela. Ela que é fonte e origem de toda a vida. Ela que nos faz lembrar que fomos mergulhados nas águas do Santo Batismo. Por meio dessa água, ó Senhor, Deus da vida, nós vos imploramos. O perdão de nossos pecados e a graça de vivermos sempre livres de todo o mal. Abençoai, pois vos suplicamos, Senhor, pela imposição de minhas mãos sacerdotais, esta água, para que por meio dela este fiel, esta fiel que comigo reza essa oração de hoje, pedindo por suas famílias que necessitam recebam muitas e muitas graças. Pedindo por graças que necessitam, recebam muitas e muitas delas, pedindo aquilo que precisam, Senhor, sejam amparados, fortalecidos e agraciados por vós. Senhor, concedei por vossa misericórdia que jorrem para todos nós as águas da salvação e assim nos aproximemos de vós com o coração puro, evitando os perigos do corpo e da alma. Em nome do Pai, do Filho. E do Espírito Santo. Amém. Beba comigo sua água agora abençoada pelo Senhor e faça sua oração espontaneamente em seguida. Amém. E vamos também pedir a bênção para as intenções que você me enviou, você que me mandou sua intenção pelas redes sociais, você que colocou suas intenções ligando para nós ou entrando em nosso site, você que apresentou suas preces, suas necessidades ao Senhor. Todas elas são colocadas aqui, de tempos em tempos. E nós pedimos juntos a graça do Senhor sobre aquilo que você precisa, a intercessão que você faz. A súplica, a sua necessidade. Vamos juntos, pois, rezarmos, pedindo que todas as orações que você coloca, que você tem colocado, sejam agraciadas no amor de Deus. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e fez a terra, Senhor Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Vós que nos enviastes o Espírito Santo para que fôssemos mais santos e possamos crescer de acordo com a vossa vontade. Mas nos apresentamos, Senhor, estas intenções de vossos fiéis, daqueles que vos amam, daqueles que se confiam a vós, daqueles que estão sofrendo ou passando por alguma dificuldade em suas vidas. Senhor, fazei descer sobre cada uma dessas preces, desses pedidos, intenções e intercessões vossa bênção poderosa, Senhor Deus Pai, faça alcançar essa bênção a cada um do que, dos que vos pedem. Senhor Jesus Cristo, conceda saúde aos enfermos. Deus Espírito Santo, ilumine a todos. Tomai-nos, Senhor, pelas vossas mãos e fazei-nos sentir a segurança da vossa presença, em nome de Jesus, no poder e na força do Espírito Santo. Que nós possamos realizar sempre a vossa obra sendo dignos das vossas promessas e podendo testemunhar a graça por nós alcançada. Senhor, olhai por todos nós e por todas estas necessidades, inclusive aquelas que estão sendo agora, nesse instante apresentadas diante do Senhor com confiança e fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E reze comigo completando essa prece, confiando-se a Cristo, chagado, mas também ressuscitado, e aquele que emana bênçãos sobre todos nós. Rezemos a alma de Cristo. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó oh, bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos pelos séculos dos séculos. Amém. Vamos pedir a bênção do Senhor. Faça uma inclinação no seu coração, da sua cabeça também, pedindo essa bênção com muita fé, o Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, por intercessão da Sempre Virgem Maria, de todos os anjos e santos do céu. Desça sobre você, sua família, suas necessidades, todos os seus. A bênção de Deus misericordioso. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Obrigado por me acompanhar até aqui nessa oração da noite de hoje. Muito agradecido pela sua comunhão comigo. Que continuemos sempre nessa corrente de oração, de fé, de amor, de devoção a Cristo nosso Senhor e realizemos a sua obra em nossas vidas e em tantas vidas. Olha, você que me acompanha pelas redes sociais, curta aí esse vídeo, tá bom? Curta mesmo, compartilhe pelo WhatsApp para os amigos, para a família, é deixa aí o seu like, compartilhando e colocando também suas intenções aí nos comentários para que nós possamos rezar por você, tá bom? E inscreva-se no meu canal, se não se inscreveu. E você que me acompanha tanto nas redes sociais como para, pela TV Brasil, olha, faça parte dessa família de evangelização que é a obra de Cristo. É muito fácil, viu? Para você fazer ali o seu cadastro, entre em nosso site www.obradecristo.com.br ou mesmo você o faz ligando para nós em horário comercial. No horário comercial, ligando aí 011-0-OPERADORA-11-3509-8500. Você também pode pegar o seu celular e apontar para esse QR Code que aparece aí nesse momento e você já vai fazer ali o seu cadastro, tá bom? É tranquilo, é rápido e você entra nessa família de evangelização recebendo minhas cartas mensais, junto com a benção que vem do céu. Meu querido, minha querida, evangelizemos. Fique em paz até amanhã na oração da noite, se Deus quiser. Se o Cristo estiver sempre abençoando nosso coração e nossa vida... Como eu sei que está, e o Espírito Santo iluminando cada vez mais seu coração. Fique em paz, que o Senhor esteja contigo. Muito obrigado. Amém. Música